Foi na loja do mestre André. Ai, olé, foi na loja. Lá, vou cantar. Foi na loja do mestre André. Eu comprei. Ai, olé, foi na loja do mestre André. Não, vou dançar. Não, vou dançar. Olha lá, biscoito, olha. Olha. Agora, a guitarra. Ó. A guitarra. Tanto papodinho, tanto. Ai, olé, na loja do mestre André. Ai, olé, foi na loja do mestre André. Agora. Uma sanfona. Uma sanfona. Um tamborim. Ai, olé, foi na loja do mestre André. Ai, olé. Foi na loja do mestre André. Ah, canta, Vitor. Canta. Tan, tan, tan. Agora vai, olha. Eita. Acabou. Ih, mas acabou o quê? Acabou. Quer qual agora? Qual? Bota qual agora. Qual que você quer? Um peixinho. Qual? Qual que você quer? Peixinho.